E aí, galera do canal da Made Fala, Mad. Moçada! Peraí, vamos falar agora. Pode falar? É, tá na curva. Tamo aqui, indo lá pro Maringá. Comboio ali atrás, não dá pra ver agora, mas depois nós mostra. O evento é o rachão do BF lá e a Made Mad vai estar presente. É sono mesmo. É sono mesmo. Bora pra lá com nós. A gente vai estar gravando um pouquinho pra vocês acompanharem também. Mostrar todo o processo, primeiro racha que vai ter no Brasil. De caminhonete. Caminhonete. Só caminhonete. Só BF. A BF deve estar adorando. Só cravo que voa. Aí, galera, novidade pra vocês aqui, ó. De primeira mão, tecnologia. É, tudo por link, entendeu? Tudo Bluetooth, é câmera. Tudo Bluetooth. Tudo aqui interligado. Ó, quer ver a novidade, ó. E aí, Ralato, como que tá aí, moleque? Ô, Paulo. Bom, estamos aqui, ó, diretamente do Moblink. Estamos escutando e compreendendo aqui, ó. Eu, o companheiro Luiz, passando o rio aí, ó. Tororó, estamos chegando. Estamos aqui no Moblink. Tá tudo positivo. As viaturas estão ali atrás, ó. Entendeu? E é isso aí, ó. Tempo tá firme. Expectativa mil. Então, viatura número 2. Tá filé, filho. Vambora. Vambora. Qualquer coisa chama aí no Moblink. Positivo? Falamos com o Ralado agora. Agora puxa aí. Quem que vem? Quem que vem agora? Ah, Silverado, vai. Vai, Silverado. E aí, Rick? Agora. Vai. Comenta com nós, Rick. E o Oi, gol? Nós bate. No gol nós bate, porra. Me liga agora, Paulo. É Maringá. Tá tendo. Família Madimundi. Tamo junto. Tá bom demais. Com chuva ou sem chuva, tamo indo. Tamo junto, parceiro, é nóis! Então falta um só, falta um. Quem falta? Falta o Léo, cara. O Léo. Vai, engenheiro da Hilux! E aí, Paulo, beleza? Então, cara, por aqui tá tudo tranquilo, né? A viagem tá correndo tudo bem, tudo certo. Tá umas pedras no nosso caminho aí, né? Mas pra ficar melhor, eu tenho que passar o Luiz, cara. Não fala isso não, o Luiz falou isso de você, cara. Eu não deixava não, só porque ela tá com o Celtinha aqui 2.0, reprogramado e tal, diferencial de troller. Mas beleza aí, vamos indo, pessoal, abraço! Quê? É mentira, cara. Ah, tem o Léo aí. Você tava esperando. Não, tô esperando eles mandar a resposta. Não, cara. Ah, não? É mentira. Ah, é mentira? É, mas só filmar de vários celular. Ah, eu achei que era tecnologia, você mentiu pra mim, velho. Não é não. Nossa, mano. Não tem nem câmera direito, vai ter essa tecnologia. Mas vamos continuar fingindo. Eles não sabem. Breeze, Yeti on freeze, 71 Z's and bet his own knees. Rocking the States, Canadians overseas, refugees, Thai, French, and Chinese. Hit the web store for tanks and teas with a logo on it, please, and thanks for the cheese. Everything a JC boy needs, like feeding my chicks red wings and real trees. Ammunitions for all 15s with a bump, start jumping like backward jeans. Yeah, that's me, the one chopping down trees, flipping through high capacity magazines. Tony Stewart, these fucking punks. No brakes, all I know is gas, son. Me and Demon in a cave, son.
drive with a brush guard like a freight train. We gon' party hard in this cornfield, but the KC lights just got the way. To a dead end road in the game reserve, where them shotgun shells ain't even heard. Where the pot plants grow, where the moonshine burns, and the cops don't go cause of shit they heard. Got rednecks tatted on their face and hands. Dirty work puts money in the pants. Red Camaro turbo with the trans. Dashboard rocking two tanned up legs. Never had me a chance to come roll up. Fresh paint jobbing on a truck with some Walmart cans. Camouflage on a dance, baby, I'm that man. Turned up like a bunch of fucking NASCAR fans. Shit, all I do is win like Ricky Bobby. Behind the seat, Benelli with the shotty. Me and Jones about to crank the party. Hope you rockin' know some Mickey Thomas. We're going off the road, way back off the highway. Head out the window with the head cocked sideways. Chrome stack blowing black to the skyway. Put on some Hank, let's crank it like it's Friday. We're back off the highway. Head out the window with the head cocked sideways. Chrome stack blowing black to the skyway. Nunca mais eu vou dormir, nunca mais eu vou dormir.
Douglas. Você sabe como é que você chegou aqui? Não, também não sei. Vomitando. Mas eu lembro que eu vomitei duas vezes. Eu vi uma coisa inédita na minha vida. O que, que você viu inédito na sua vida? O Paulo cantando pneu. Ele cantou pneu, o pai do Paulo. Ele fritou o negócio lá. Não é corda. É que ele vai cortar desse vídeo. Mas ele cantou, viu, o pai do Paulo. Ele fez, ó. Rapaz, eu já fiz isso, hein? Borrachão! O pneu tá novo, hein? Sabe por quê? Que ele é um vagabundo promíscuo. Um bandidinho. Mas tá sujinho. É o bagulho de guardar o detergente. Opa. Não, deixa ele beber. Ah, certo. O bagulho guarda um negócio que limpa, meu Deus. Tá mais do que limpo, né, Iago? O negócio guarda um negócio limpo, não vai estar limpo. Mas ele tá cheio de detergente. O negócio limpa os bagulho e não vai estar limpo, né? É isso aí. É, já viu um bagulho que limpa tá sujo? Parece que não sei. Mano, Maringá. Ó, raio que eu parto da sua vagabunda. Foca aqui. What's a fucking NASCAR fan? Shit, all I do is win like Ricky Bobby. Behind the seat, Benelli with the shotty. Me and Jones about to crank the party.